falso, o BO não veio. Ah, sim. Sim. Eu compreendi isso esse tempo atrás. Vocês daí fui comprar absorvente lá, a minha avó. Porque minha avó foi, eu viajei com a minha avó, né? Não, calma, calma. A minha avó fala, ô menina, é que às vezes não tem escorrimento na perereca e sai sangue sem motivo. É escorrimento ou corrimento agora? Não, Corrimento. sem motivo não é, não tem motivo. Tem motivo? Tem motivo. Ai, caralho. Não, uma periquita não vai sangrar sem motivo. Mas a periquita sangra porque tá machucando ou é porque é normal? Tá com infecção bacterinosa. Tava vendo um vídeo da Laura Miller. Os caras Quem é falam que Laura se. Miller? A mulher lá que fala de sexo na outras horas. Elas falam que se fizer sexo anal e depois colocar na perereca sem arrancar a Meu camiseta. Deus do céu. Tá ligado? É o BO pra cabeça. Ai, Nunca faz acho que. isso, hein? Não, não, Dá um também. cu e Nunca depois você colocar pode. na perereca é Não, mas BO, se já tirar a dá perereca e furunco. depois colocar no cu, minha filha, também. Deve tirar do cu, colocar Não, na não, perereca, não. depois colocar na boca e. Nossa, mas você não morreu até hoje, tá suave, né? Se não morreu até hoje fazendo isso, pode vir doença que fogo e não pega. Não pega, não pega. É imortal. Tá louco? Mulher tudo e a todos. Tá Credo. louco? Nossa, Deus, E aí, ele você tá foi no meio. rádio? Sim. Tamo? Tá, tamo subindo agora. Mano, mudou, não é mais a Isa, é o Will, porque a Isa tava com uns probleminhas de cabeça. Tá, a Tá, a gente gente tá no tá no modo modo noite. rádio.